Como todo movimento religioso de origem recente, a logosofia se auto-intitula ciência, conhecimento, no intuito de obter respeito automático por parte do mundo ocidental. Como todas as religiões, considera-se o único meio de redenção da humanidade, rotulando todas as outras como sistemas religiosos preconceituosos que impedem a evolução do homem. Seu nome reúne em um só vocábulo as raízes gregas logos e sophos, que o autor adotou, dando-lhes a significação de verbo criador e ciência original, para designar uma nova linha de conhecimentos, uma doutrina, um método e uma técnica que lhes são eminentemente próprios. Podemos descrevê-la como uma mistura de religião, filosofia, psicologia e esoterismo, ensinados com um rótulo de verdade com letra maiúscula, ou seja, como sendo a verdade por excelência, que veio para substituir todas as religiões e filosofias. O fundador, idealizador e único autor, por enquanto, foi o argentino Carlos Bernardo González Pecotti. Carlos Bernardo González Pecotti, também conhecido como Ramsol, nasceu em Buenos Aires, Argentina, em 11 de agosto de 1901. Baseado, segundo ele diz, na hierarquia e herança de seu próprio espírito, reagiu muito cedo contra a rotina dos conhecimentos correntes e sistemas usados para a formação do ser humano. Em 1930, instituiu a Fundação Logosófica com o objetivo de difundir a nova ciência que havia criado, hoje expandida a vários países por meio de centros culturais, onde se estuda e pratica esta nova linha de conhecimentos transcendentes. No Brasil, existem centros logosóficos em Belo Horizonte, Brasília, São Paulo, Chapecó, Curitiba, Florianópolis, Goiânia, Rio de Janeiro e Uberlândia, além de inúmeras sedes culturais localizadas aqui e no exterior. Além disso, existe uma escola de orientação logosófica localizada no Rio de Janeiro, o Colégio Logosófico González Pecotti, que já conta com cerca de 250 alunos, desde a educação infantil até o ensino fundamental. Os métodos de ensino são orientados conforme os conceitos logosóficos e todos os professores são praticantes da logosofia. A escola foi assunto de matéria na revista Nova Escola, em junho de 2003. A mente, que compõe o sistema mental, é a que pode pensar, recordar, julgar, imaginar, criar pensamentos, o que os animais não fazem, apesar de terem cérebro, pois não tem consciência de sua existência. O animal é rotineiro, instintivo, aprende pela repetição, mas não cria e nem pode aperfeiçoar-se. O escritor afirmava que a mente humana é um fragmento da mente cósmica, ou mente de Deus, que tudo interpenetra. Que no princípio era a mente e não o verbo, pois a mente gera o verbo. Que as ideias são produzidas pela mente, e não pelo cérebro. Que a mente ultradivina está presente em tudo quanto existe, regendo todos os processos inteligentes e presente no homem também. É a ideia central da logosofia. Mas, ao contrário do que ela proclama, não se trata de um pensamento exclusivo seu. Esta filosofia é a base de todo o ensino da nova era. Poderíamos chamá-la de darwinismo espiritual. É a ideia corrente de que a atual fase da existência humana é apenas um estágio do processo de evolução, como foi a fase do símio. Relativa aos símios, macacos. Designação geral dos supostos primatas atuais da sub-ordem dos antropóides. O homem está destinado a ser algo mais do que ele é, agora. Difere da evolução espiritual pregada pelo kardecismo, pois não ocorreria com espíritos desencarnados, mas com a humanidade como um todo. E a logosofia e todas as doutrinas esotéricas modernas colocam-se como instrumentos desta evolução. Vamos encontrar a raiz deste pensamento no filósofo alemão Friedrich Nietzsche.
Neste mesmo livro ele desenvolveu outro conceito, o da morte de Deus. Nietzsche nasceu em 15 de outubro de 1844, no pequeno vilarejo de Hocken, na Alemanha. Ele era neto e filho de pastores protestantes e, em sua infância, ficou conhecido como Pequeno Pastor, pelo fato de ler a Bíblia com tal paixão que fazia chorar seus ouvintes. Mas, aos 18 anos, perdeu a fé no Deus de seus pais e passou o resto da vida procurando uma nova divindade. Pensou tê-lo encontrado no super-homem. Isto segundo o filósofo e escritor Will Durant em seu livro História da Filosofia. É difícil estabelecer o que ele queria dizer com seu super-homem, ou como alcançá-lo, mesmo porque Nietzsche enlouqueceu e permaneceu por 10 anos neste estado de demência. Mas suas concepções influenciaram todo o movimento esotérico moderno, no sentido de defender um tipo de evolução que levará o homem a se superar. Neste aspecto, a logosofia não se distingue das demais religiões esotéricas surgidas no século XX, exceto pelo fato de que usa termos únicos e proclama ser o exclusivo caminho válido da redenção humana. De uma forma simplificada, é a substituição da crença e da devoção em um Deus único e transcendente, por uma fé no próprio homem, como deificador de si mesmo. É a aceitação do fato de um Deus morto de Zaratustra e uma confiança no seu super-homem. Mas como relatam as escrituras em Teilim 39 versículo 6, toda a existência humana é como uma total futilidade. Embora nenhum livro exorte o homem à perfeição e à santidade tanto quanto a Escritura, ela, no entanto, não deixa de admitir, pelos lábios do sábio rei Salomão, que não há homem que não peque em 1 Reis capítulo 8, versículo 46 e também se encontra em 2 Crônicas capítulo 6 verso 36 e em Eclesiastes capítulo 7 verso 20. A logosofia coloca como condição de perdão para o homem não pecar mais, o não errar, algo que não passa de uma ilusão. Apesar que em toda a escritura sempre há o pedido do Eterno para a pessoa estar em techuvá constante diária, para que não se desvie dos caminhos do Criador. E o mapa para seguir o caminho correto é a Torá, não o humanismo ensinado pela logosofia. Novamente, nada mais faz a logosofia do que retornar ao conhecimento ou a gnose, conhecimento em grego, como meio de se conhecer o Deus verdadeiro. Desde os primórdios, surgiram homens alegando que este conhecimento especial, capaz de ser manifestado apenas em alguns poucos, era o caminho que levava o homem a Deus. Mas o caminho que leva ao Eterno, e o único caminho é, a Torá. We'll be right back.
Além de rejeitar a Torá, a logosofia pregou o ecumenismo, como foi visto anteriormente. Mais uma das várias vertentes do movimento, nova, era, com essa visão babilônica, que já foi diversas vezes refutada na série, o ecumenismo juntamente com o sincretismo religioso. Esta doutrina já chegou até mesmo na Europa, tendo em Barcelona, na Espanha, seu centro divulgador. Tem estado presente com seu estande, em diversas feiras de livros por todo o Brasil e, embora não tenha um peso numérico, em Belo Horizonte há apenas 700 adeptos e menos de 500 na cidade de São Paulo. Conta com muitos militantes da área acadêmica. Isto era de se esperar, devido à complexidade de seu ensino. Mas a logosofia não passa de apenas mais uma, entre as inúmeras correntes místico-esotéricas com conceitos estranhos que se expandem por todo o Ocidente. A fé nas escrituras está agora sendo minada em suas raízes por um espiritualismo humanista que serve de carona para toda sorte de doutrinas contrárias à palavra de Deus. Espiritualidade não é sinônimo de comunhão com Deus. Pois, se alguém diz que conhece e ama o Eterno e não se ocupa da Torá e Mitzvot, mandamentos, esta pessoa não tem a verdade e está imerso em ilusões. O mundo adora seus deuses e gosta de palavras bonitas, de consolos ilusórios, de céus sem esforço e sem mérito. Mas quem de fato serve o Eterno, vive segundo a sua instrução divina, a Torá. A logosofia é um apelo à reflexão do homem sobre si mesmo, mediante a qual a divindade, grosseiramente identificada com a substância do mundo e com o próprio homem, aflora a consciência de cada indivíduo. O gênero humano em crise, impregnado no seu egoísmo e rebeldia em conjunto com elementos ideológicos falsos, provocou seu afastamento de Deus. Do humanismo ao misticismo, o foco das doutrinas criadas pelo homem é a confiança em si mesmo e a rejeição ao Deus único. A adoção dessas filosofias representa o ponto mais propício para a total deterioração da vida humana.